Olá, seja muito bem-vindo! Você já ouviu falar em sequilho? É claro que você já ouviu falar em sequilho. É uma manteigada à base de amido de milho que muita gente faz e gosta desse sequilho. Aquele sequinho bem gostoso, né? Mas hoje eu vou trazer esse sequinho maravilhoso. Eu adaptei alguns sabores nesse sequilho e olha só como ele ficou por dentro. Ficou uma delícia esse sequilho. Tem noção o que é esse sequilho? É um sequilho que eu fiz de cappuccino, onde eu coloquei. Eu adaptei o sabor do chocolate com o sabor do leite em pó e o sabor do café. Então eu mesclei esses três e fiz esse biscoito maravilhoso que é o sequinho de cappuccino. Para vocês fazerem esse biscoito e tantos outros, já tem aqui no canal para você ganhar um dinheiro e começar um grande negócio vendendo biscoitinhos. É só você se inscrever aqui no canal, participar de todos os vídeos que eu faço aqui, que eu elaboro aqui para ajudar vocês. Curtir o vídeo, dando aquele joinha maravilhoso, comentar, compartilhar. E é claro, vem comigo no passo a passo agora para aprender a fazer esse biscoito maravilhoso. Sequilho cappuccino, bora comigo! Tem aqui a margarina ou manteiga, seja qual você quiser. Eu mostro sempre nos vídeos qual a margarina que eu estou usando. E o açúcar. Vou misturar muito bem aqui. Não vou precisar levar na batedeira para fazer isso. Não vou precisar montar, tá? Só misturar bem. Depois que eu misturei bem, eu vou colocar o ovo aqui dentro. Vou colocar os ovos aqui dentro. E vou misturar também. Se quiser fazer isso aqui na batedeira, não tem problema, pode fazer também na batedeira, tá bom? É só para incorporar o ovo na margarina. Pronto, já incorporou. Se eu levar a batedeira agora, para montar isso aqui, ele vai evoluir um pouco, e não é isso que eu quero nesse biscoitinho, tá bom? Na hora que eu vou colocar o amido de milho, a farinha e o fermento. O fermento é bem pouquinho, mas é bom que coloca aí. Vou misturar um pouco aqui. Aqui você pode misturar com a mão, ou se você quiser tiver uma batedeira que suporta com o batedor raquete, você pode misturar isso aqui também. Mas eu misturo aqui porque não estamos jogar para fora, tá vendo? Já começa a jogar para fora aqui. Agora aqui eu vou levar na batedeira para incorporar melhor, mas se você quiser, você pode amassar isso aqui com a mão também, tá bom? Pronto, está pronta aqui a massa. Já misturei aqui, olha só como fica a massa. Vou despejar a massa aqui. E esse é o ponto da massa. Agora eu vou dividir em três partes para saborizar. Saborizar um cada sabor. Então esse aqui eu vou saborizar com leite em pó. Vou colocar o leite em pó. E vou saborizar ele. Deixar de lado aqui. Agora eu vou saborizar com chocolate em pó. É que eu tô usando chocolate 100%, tá? Mas pode colocar o de 50% também. Então não coloca o de 32%, não fica muito fraquinho. Então temos aqui mais uma saborizada. Temos aqui de leite em pó e de chocolate. Aqui eu tenho café solúvel, com um pouquinho de água, vou saborizar com ela. A de café eu tenho que colocar um pouquinho de farinha, porque como vai um pouquinho de líquido, ela amolece um pouquinho, então vai essa quantidade de farinha aqui. Coloquei aqui café, chocolate e leite em pó. Agora nós vamos fazer as modelagens com isso agora. Agora aqui eu vou pegar um pedacinho de cada massa e vou fazer um bastãozinho. E aqui eu vou deixar ela coberta com plástico para ela não ressecar. E aqui eu vou fazer um bastãozinho de cada uma. E vou cortar mais ou menos desse tamanho aqui, ó. Vai dar mais ou menos uns 3 gramas cada pedacinho desse. Porque na produção é mais rápido, aqui como é vídeo demora um pouquinho. Mas é mais ou menos isso que a gente vai fazer. Mesma coisa.
fazendo em dois, vai rapidinho. E agora aqui a gente vai pegar uma bolinha de cada, vai fazer isso aqui e vai bolear. Olha só que bacana que fica. Aí pega aqui, dá uma achatadinha, vai ficar isso. Uma de cada, fazendo em dois, três, vai bem rapidinho, tá vendo? Olha só que maravilha que vai ficando. Aí pega aqui e vai acertando. Na hora que for colocar na assadeira, é só ajuntar os tamanhos, as bolinhas certas, virada do jeito certo. E eu vou fazer toda a massa assim. E eu vou fazer mais ou menos tudo assim, tá bom? Agora vamos lá. Depois que eu enrolei todas as bolinhas, deu três assadeiras, vou fazer um furinho, pode ser com qualquer coisa. Vou fazer com esse pincel aqui. Fazendo todos isso aqui, ó. Deu três assadeiras, olha só. Agora vou levar pro forno. Vamos assar. Olha só, depois que saiu do forno, como ficou o nosso sequilho de cappuccino. Ficaram maravilhosos. Eles racham assim mesmo por cima, tá bom? Porque ele vai um pouco de fermento. Mas se você não quiser colocar fermento, pode fazer sem fermento também. Ele vai ficar um pouquinho mais pequeno. Com o fermento ele dá uma crescidinha. E racha, como vocês estão vendo aí. Fica muito legal. Então, tem uma, duas, três assadeiras aí. Cada um. Coloquei chocolate ao leite e chocolate branco. Igual por igual. 100 gramas de chocolate branco e 100 gramas de chocolate ao leite. As partes são iguais. As partes são iguais. E coloquei canela em pó no meio. Agora vou colocar aqui em cima de cada um desses aqui. É isso aí, vou fazer em todos assim. E aí galera, chegando na disparada aqui, o chefe deixou eu terminar mais um vídeo, que pra ele aqui é o seguinte, hein? Já vou experimentando, que vocês viram aí, olha só, hein? Ainda depois que ele fez todo esse argumento aqui de fazer os três sabores junto, ainda ele colocou o chocolate aqui. Esse aqui é o chocolate fracionado branco e ao leite, misturou na mesma proporção e colocou canela no meio. Ficou maravilhoso, eu vou até comer pra vocês verem. Muito bom. Muito delícia. Você sente o sabor, parece que você tá tomando um cappuccino, você sente o sabor do chocolate, o sabor do café, o sabor da canela bem suave, junto com o leite em pó, então você sente o sabor daquele cappuccino maravilhoso. Esse é o sequinho de cappuccino que o chefe fez para ajudar vocês. Se você gostou, já se inscreve, se não é inscrito, compartilha, comenta, também aciona o sininho, porque se você não acionar o sininho, os vídeos não vão para você. O YouTube tá esperando que vocês deem aquele like, comenta aqui embaixo e pega todos os outros vídeos que o chefe tem aí de biscoito. Também tem o curso de chocolate gratuito aqui no canal, que dá para você ganhar dinheiro. Então, todos os conteúdos que tem aqui, o chefe tá fazendo para ajudar vocês. Gostou? Agora eu vou tomar um café com o chefe. Deus é maravilhoso sempre. Fiquem todos com Deus. E não esqueça de... Muito bom. Delicioso. Saboroso. Apetitoso.